oh, you Oi, gente, muito boa noite. Sejam todos bem-vindos a mais um De Frente com Blogueirinha aqui na Dia TV. Hoje eu recebo uma pessoa polêmica. Ele é famoso, tem uma família super famosa também, ator, músico, empresário e fashionista. Seja bem-vindo, João Guilherme. Oh, muito obrigado, Linda. Ai, obrigado obrigada. aqui. Nada, eu que tava isso. tava só vendo na internet esperando a minha vez. O que, que você viu? Eu vi com a Urias, porque eu achei o bico assim, foi o que eu vi. O que eu mais vi foi com a Urias e eu tava assistindo da GK agora. Ainda tava passando. Meus amigos estavam. Você gostou? Você tá chique, você viu? Tipo assim, não foi nem que eu fui lá procurar porque eu ia participar. Meus amigos já tava vendo lá da GK e logo como? Cê, gostei. Cê é ah, boa, seus né? amigos estavam vendo. É, você é boa. Ah, eu sou boa? É, ah, eu acho que você é boa. Boa. Eu gosto. Não, boa é pouco, né? Ah, lógico, boa, tipo, é. Falar que uma pessoa é boa, é, gente, é, tipo, eu sou positiva, ótima, né? Né? Tipo, Mas você assim, ah, você é um, você um acerto. bom um ator. Você é um acerto. <laughs> você é um acerto. <laughs> Sabe? Sem acerto. Você é um acerto? Eu acho que eu sou um acerto. Você acha que é um acerto? Fui. E bom também? É. Uhum. Difícil, né, te chamar pra alguma coisa, sua agenda não para mais, né? Olha, gata, é por porque... Eu tô gravando no momento, né? Esse, ano passado, esse ano eu tô gravando muito, tipo assim, sério. Então a gente fica muito comprometido. E normalmente é isso, por exemplo, é no Rio de Janeiro. Então eu tenho que estar tá pingando no Rio de Janeiro. e às vezes eu vou pingar numa quinta-feira, eu gravo na quinta e no domingo. Aí tenho que ficar por lá. E são os horários, tipo, muito compridos. Então, mano, acaba que fica tudo acumulando, acumulando. Mas também é isso. São três meses quando a gente começa. Agora, inclusive, estamos acabando. E aí a gente pega uma, umas férias até o próximo projeto. Você agora tá na segunda temporada de De Volta aos 15. Uhum. Nossa, não é um saco não fazer sempre segunda temporada de alguma coisa? Um projeto que dura tanto tempo? Olha, projetos que duram muito tempo acabam ficando meio chatos em algum momento, confesso, mas isso aconteceu mais, eu vivi isso com novela, porque novela no SBT, principalmente, as infantas juvenis, tipo, cúmplices de um resgate, ou as aventuras de Puliana, é um negócio que você fica gravando um ano, um ano e pouco. Gravando o mesmo personagem, tá ligado? Tipo, com aquela rotina de trabalho. Isso aí cansa um pouco. Mas para tipo, segunda temporada é legal, e a primeira segunda temporada que eu tô gravando na vida, por exemplo. Ah, porque sim. essas coisas, enfim, as séries, os streamings são recentes, né? Que eles têm a gente tem produzido assim tanto, tanto material e que eu participei também. Então, a gente tá, o que eu tava falando, de você, porque o programa é para você. É mais assim, você, segunda temporada. É verdade, só é a segunda temporada. E não é cansativo, é inclusive mais gostoso poder voltar, tipo assim, no projeto, já se conhecendo um personagem e podendo viver agora um novo enredo, uma nova história com um personagem que você já tem, é, sabe, que você já é familiar e que você conhece já o elenco, às vezes diretores. o um personagem. O Fabrício, em De Volta aos 15, o Fabrício. Ele, ele se passa lá em Imperatriz, né? E de Volta aos 15, na real, tem uma coisa de Viagem no Tempo, onde a Anitta, que é uhum. interpretada pela Camila Queiroz, mais velha, a Anitta, 30. Que é assim que é. Que, a gente, que é isso que a gente escreve no roteiro, porque é isso, de volta aos 15, porque a Camila Queiroz viaja no tempo, voltando e se tornando a maisinha, e encontrando a galerinha da turma dela de Imperatriz, que é uma cidade onde que é meio de interior, onde a rapaziada não gosta muito. Sim. Todo mundo se queixa. E ela fica voltando no tempo e tentando o quê? Melhorar a vida dela. Então, ah, a irmã dela tem que ficar com o Fabrício, que, por exemplo, o Fabrício ele sim, namora sim, com a irmã né? da Anitta, e ele é meio bad boy no colégio, assim, ele tem uma marra, mas na real. É um ele... vilão, né? Então, ele tem. No... Na primeira temporada, ele tem todo um ar, assim, de ser um moleque meio otário, mas ele não é. Tipo assim, ele é um moleque, de gente fina, com uma posturinha de bad boy, porque na, na escola tem esse. Você né? se identifica muito com ele? Eu me identifico com o Fabrício, assim, porque eu, eu tenho uma postura, eu acho que eu tenho de que manter. Boy? Não sei se de bad boy, mas eu tenho uma postura. Um pouco mais sério, tá? Usou um pouco mais firme com algumas coisas, mas o Fabrício ele é sensível. Inclusive, essa segunda temporada é legal porque o Fabrício ele já mudou, hein? já muda né? várias coisas na personalidade dele, uh, por conta da primeira temporada, os acontecimentos lá. Então, Cresce, é né? O personagem também tem que crescer, né? Tem que acompanhar. Sim. E foi delicioso. E, inclusive, a gente já assistiu. Ah, agora já estreou. Quando que a gente vai estar tá passando isso aqui? Já estreou, né? E tá. Já é ao vivo. Diretor dos Gente, inclusive, o programa de hoje é, não é ao vivo por divergências até de agenda. Tem como fazer ao vivo? O quê? Você? Não, eu só faça ao vivo. É toda segunda-feira, às 20 horas. Todos os programas foram ao vivo. E esse em específico tá sendo gravado. Porra, eu gosto legal ao vivo, porque ao vivo não tem muito o <laughs> que fazer. É engraçado, fica muito espantoso. Não, mas aqui também, o programa vai, tá cortes. sendo passado, não vai ter cortes nenhum. Não, maravilha. Porque a gente é muito fiel, ao, sabe? Maravilha, maravilha. Mas a série estreou e tá muito fofa, inclusive. Vocês que não assistiram a primeira ou não assistiram a segunda, vão assistir na Netflix, que é fofíssimo e um elenco tão queridinho. Quem tá? Além da Camila Queiroz, Olha, a Marcos. A gente tem um elenco mais novo, tá? A gente tá. Tem eu, tem Clara Castanho, tem a Maizinha, tem Caio Cabral, Luca Picon, uh, que também é chegado meu, a gente tem Antônio Carrara, que interpreta ali o nosso núcleo, que, que era da primeira temporada. Mais velho, Bruno Montaleone me interpreta com 30 anos. Ah, sim. Uh, e o que, que você acha da interpretação dele? acho legal pô, eu gosto do Bruno. Tu acha que ele eu gosto do Bruno é co competente? Eu acho o Bruno competente, sim. É. Pô. é claro que é. Inclusive eu não cheguei a ver, mas ele fez um projeto bem legal ali de príncipe, porque ele é maior principão, né? E eu acho que ele é competente, sim. Inclusive essa segunda temporada tem um pouco mais do Fabrício, né? E ele aparece um pouco mais, podendo fazer o uhum. Fabrício que na primeira temporada como Realmente o foco fica nos 15 anos e não nos 30, os 30 são mais as consequências sim, ou os sim. motivos que eles vão viajar. Eram umas coisas mais expressas, assim, mais rápidos, os aparecimentos dos personagens mais velhos. E aí, agora, nessa temporada, ele tem um espaço mais legal também, assim, e ele arrasou. Você não acha que agora ficou mais lenta a série? É um problema? Não. É que do jeito que você falou. Mais lenta? Não? É. Não, nem um pouco. Passado acontece. A história. Não, mas acontece muita coisa. E eu achei legal, porque, assim, essa é uh, uma. De volta aos 15, é uma adaptação da Bruna Vieira, né? O... Sim. E a primeira temporada. Chega a ser bem fiel ali a obra, só que a segunda eles tiveram uma liberdade maior, enfim, de fazer sim. também como uma produção da Netflix. É, e fazer... Deu ser certo a primeira. Exato, né? como deu certo, as pessoas também criam expectativas e tal. E eles veem o que eles podem fazer sempre. A Netflix é uma querida, com, com as pessoas que, que gostam das séries deles. Né? E, e, e assim, acontece muita coisa, pô. Tem festa junina, a gente vai pra. A gente que é de Imperatriz, sai para ir para São Paulo. A gente gravou na DED, tá ligado? Sim. E bateu, nossa, lembranças e lembranças. E então tem muita coisa que acontece mais quente que a primeira temporada na minha opinião mas você não tinha idade para ir na Dead né eu nunca eu, não nunca tive não tinha eu ti. nunca tive eu nunca tive idade <laughs> para entrar em <laughs> muito lugar assim que eu sempre entrei São Paulo é uma maravilha ah é, é. como que você entrava então ah tipo com alguém responsável do evento ah, tipo sim. assim, alguém dá alguém da mãozinha e fala assim: Ó, não era libera, fora da lei de com RG falso, né? Nunca fiz, não, não para quê? você tinha uma mulher que me dava a mão, passa pra dentro. <laughs> tá doido, tá? Eu vou ficar nessas ideias aí. É, sim, claro. no est nos Estados Unidos. Uma vez eu, eu, eu fiz um falsinho nos Estados Unidos, ah. tipo assim, eu não, né? Porque eu não sou competente para esses bagulho, mas sempre sim. tem alguém que, tipo assim, irmão. Relaxa. <laughs> tipo assim, brother, relaxa. Sim. Aí, tipo, os caras... que é isso? Vai um monte de brasileiro pra lá. E eu tenho uns, tinha uns amigos que moravam em Orlando. E quando eu fui com a minha mãe lá, essa época meio Disney. Que você, ao mesmo tempo, gosta de ir pra Disney. Sim, e, ao mesmo sim, tempo, claro. você quer sair com os amiguinhos pra tomar umazinha com 15 anos, com digo. digo. É que vai muito das companhias também, Vai né? muito das companhias. E minhas companhias sempre... As, a galera boa demais da conta, <laughs> né? Então, é. Mas foi, foi. Tem muita diferença entre fazer série pra stream e pra TV aberta? Olha... Tem. Eu acho que sério pra TV aberto seria, por exemplo, uma, uma novela. É. Tá, tempo. Tempo. Primeiro porque o, o tempo é menor, né? Tipo assim, é, normalmente é mais curto. Na novela também a, a gente consegue ter um rendimento um pouco maior. Porque Mas normalmente Mas O SBT é me... também exagera, né? Oi? O SBT também exagera, assim, no tempo, né? Não, exagera. Tipo assim, é meio fora é. da curva. Porque passa muito das novelas, por exemplo, das nove da Globo, que normalmente são o quê? Uns oito, nove meses no seis, ar? É. No ar, seis meses. Seis, é seis, então. Agora é seis. Pô, e no SBT, isso, a cúmplice de um resgate, ficou muito tempo, mano. Então, tipo, eu fiquei trabalhando no SBT, nos meus doze, cheguei com doze lá que eu passei no teste, e eu saí de lá com dezessete. Tipo assim, pandemia. E, por, pandemia, e depois ficou tudo fechado e nunca mais voltei lá, não. E nesse exemplo, tempo tem um monte de briga, né? ainda mais criança. Uhum. não né? mano, mas a gente causava muito porque imagina eu era criança mano adolescente criança e por mais que num lugar de trabalho tal Criança se diverte, mano. Sim. E tipo, vai arrumar jeito de divertir, nem né? que leva bronca. E aí eu lembro que eu causava com preciso de um resgate, que eu era mais novinho. Tinha o Kevin Vê e a Bia Jordão, que faziam meus irmãos mais novos. Aí, Sei. tipo, eu era o mais velho e eu já era tentado, moleque. Né? Então, tipo assim, eu era o mais velho e eu atentava os dois. Então a gente sabe, mano, pegava aqueles negócios de camarim, de jogar aguinha, isso aí, assim, ah, papá jogando, tal, as figurinistas ficam maluca Às vezes a gente estourou uma lâmpada, botou fogo num saco de ruffles. Num microondas. Meu Deus. E aí pegou. Porque assim, teve um princípio de fogo. E aí, deduraram a gente lá. isso um... era insuportável. Várias... Não, era legal. Era Nossa, querido. você era faz querido. isso, você acha é que, que eu eu era, era legal. Querido. Eu, pedi, eu pedi desculpas. Ah, quem é querido põe um fogo. É, não, mas fogo. sem querer. Eu, ó, eu não queria botar fogo lá, tipo assim. Só eu... queria fazer uma explosão. Não, eu queria ver o que. Fiquei curioso para ver o que acontecia com a, com a batata lá dentro, com o saco. Ah, sim. Porque eu não fez em casa? Que eu tava nesse vamos <laughs> <laughs> Como você fazia pra decorar texto, criança? Olha, eu tenho uma. Não uma técnica, mais assim, primeiro eu entendo o que está acontecendo. E é isso, não é só decorar. Você tem que entender, até porque a pessoa que está contracenando com você pode falar alguma coisa numa entonação diferente, mas Sim. você tem que saber o que você que quer falar, aonde você quer chegar, qual é o teu objetivo. Então eu leio, eu entendo o que, que é, até porque isso me ajuda a linkar. Tipo, qualquer é minha próxima fala, uhum. aonde que eu estou no texto, porque é isso, não é tipo decorar, soltar. Você ouve que a pessoa tá falando. É muito importante, tipo, até você ouve que a pessoa, essa carreira, você, você ouve que a pessoa tá falando, tá ligado? Uhum. Então eu decoro dessa forma, leio, leio, leio. Aí tipo, eu pego fala por fala e repito na cabeça umas três vezes assim, até tipo. É, acertar. já é o suficiente para decorar. Aí, eu faço isso, tipo, cada uma delas, aí depois leio. E aí tipo, é só, beleza, isso, antes de chegar no trabalho, por exemplo. Assim. eu vou gravar isso oito, seis horas depois. Aí, como, tipo assim, eu já fiz esse trabalho antes, na hora que eu pego o papel, tipo, e uma vez, assim, tipo, eu falo na moral. Hoje você só leu uma vez? Eu, eu decoro bem, bem rápido o texto. Mas uma coisa que é engraçado tem gente que tem muita facilidade, tem gente que aprende, mas eu acho que eu sempre tive facilidade, porque SBT, que foi onde começou a me demandar mais texto e mais trabalho, a gente gravava, tipo, tipo 21 cenas por dia dependendo que isso, e assim hein? aí quando era nosso núcleo então era na casa na minha casa na, na casa lá que tem eu meus irmãos os amigos ali o núcleo do prédio então tipo gravava muita cena com muitos personagens e tal e nós como ali os, os protagonistas dentro do núcleo pô era texto pra caramba e eu decorava e na não. escola na escola não decorava não eu decorava mas não entendia ah. mas aí eu peguei minha técnica de ir lá e decorava então tipo assim eu sempre fui um cara que Durante a escola, eu tentava entender mais ou menos o que estava acontecendo, para não ficar, tipo, perdidaço. Uhum. Aí, eu sempre fui amigo de, de desde os maloqueirinhos lá, pirracento é, até os inteligentes. ideia. Então, enfim. tipo assim, eu estava aquela lidinha, tô por dentro, tô por dentro. O que, que vai cair? Quais os tópicos? Pesquisava também a internet um pouco para eu saber sobre... E, mano, pegava resumo das, das meninazinhas lá. Tipo, hum. as meninas tinha vários resuminhos. Que menina gosta de fazer essas coisinhas? Caneta ah, colorida? A adota, porque, é, pô, é, eu adoro, lado. eu adoro. E, mano, eu acho muito impecável. Eu amo isso. Tipo, na época da escola, <laughs> eu achava o máximo. Chegava no dia da prova, tinha um monte de Sim. cartazinho com cor. Informação destacada. Eu falava, oh, vocês podem... Deixa eu, deixa eu ler um pouquinho? E por que, que você e não Eu lia, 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 lia. Por que Não, porque eu não gosto de estudar. Assim, tipo, né, aquelas matérias. Eu não gosto de estudar o que eu não gosto. Eu gosto Sim. de estudar o que eu tenho interesse. então eu não gostava muito de estudar e eu confiava na minha técnica de ler e representar. E de também, uhum. assim, escrever, né? Inventar, sabe? Falar as coisas que você sabe, encher uma resposta completa ali, nos, uhum. no, usar todas as linhas. É, mano... E lá. você faz bastante coisa pro público teen, né? Ah, eu acabo, eu acabo fazendo. Eu fiz, né? Muito. Uh, pro público teen, desde novelas infantil-juvenis, aí agora, por exemplo, a gente tem um lançamento que também é infantil-juvenil. De volta aos 15 estão bem, é mas é isso. Pô, eu tenho 21 anos e até agora pouco também as pessoas. É adolescente ou ainda é carinha ainda de é. Mãe, e principalmente por conta dos projetos. Porque, assim, nós como, como atores e tipo, é um portfólio pra gente, né? Então a gente, tá, a gente tem nossos trabalhos lá e tudo tô com carinha de criança. Então eles quando vão ver, eu vou, ah, vamos ver o João Guilherme atuando para chamar para um teste, ou, às vezes fazer um convite. Eles vêm, seus trabalhos, vêm coisas que interessam eles de, do seu, de, de trabalhos antigos e por exemplo. E tudo, eu com carinha de neném. Então, agora, tipo, vem mudando um pouco essa fase e tal, né? Que a gente tem escolhido também. É mais a do qual o trabalho que a gente quer fazer. É por isso que você Esqui... deixou a barba crescer? Não. Não, pra ser sincero, não. Mas tem um pouco a ver, porque eu gravei ano passado, tipo, um batidão, assim. Foram três séries que a gente gravou. E duas delas, eu fiquei, tipo, seis meses passando, mano, gilete no rosto todo dia. E isso irrita muito a minha pele, assim, foliculite, tipo, pelo encravado, uhum. as coisas. E aí, assim que eu acabei, eu falei, bom, vou deixar a barba crescer para não ter, não inflamar, não ficar com espinhas essas fitas. E aí cresceu demais. Porque cresceu, eu nunca tinha deixado assim, sabe? Porque você eu não, não sabia nem que crescia. Não, não sabia que crescia, porque normalmente me incomodava, eu tirava. Eu gostava do bigodinho, já tive um tempo, eu gosto ainda do bigodinho. Então eu sempre tipo assim, começava a crescer eu já tirava, porque nem crescia, eu achava que ficava meio sujo. Mas eu gostei hoje em dia. E também por é isso, eu não tinha um, um barbeiro. Hoje em dia eu tenho um barbeiro muito bom. E fez um sucesso. E aí eu vejo como faz a diferença ter tipo uma, sabe, tipo uma barba que o barbeiro vem Sim. e cuida, você fica mano. Você tá gostando muito... de cuidar da barba então? Tô. Você eu tá a zona de conforto eu o agora. Eu tem pelo. Eu não gosto muito, sim, desse fato de ter pelo na cara. É porque, sei lá, pô, imagina. Deve ser ruim esfregar o rosto com pelo na cara de alguém, né? Tipo, fazer um chamego, um carinho assim. Não. Né? Não? Não. não. Eu, eu acho. Ah, você gosta? Eu acho, não. Eu não gosto. Ah, tá. <laughs> tipo assim, eu acho que esse quando é, pô, um, um rosto com barba sim. vem, tipo, me, sei lá, me cumprimentar, talvez, vai, sei lá, fica uma coisa meio áspera, né É, assim. pois é, né? Aí mas você, gosta, você dá um beijo aspera. em alguém e tipo, tem mau barbão ali. É, eu, eu, eu não gosto tanto. Mas a gente eu até tô diz gostando, que é higiene tô pessoal, isso. Estou né? tô cultivando, tô, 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 tô afim. Ah, é isso que importa, né? Sim. Porque você tá saindo da sua zona de conforto, né? Não. Não é? Barulho. Era assim, você não tinha. Ah, mas você tá confortável. Bom, você tá com De Volta aos 15 na Netflix. Vai estrear uma série também no, Google, no Globoplay, ainda esse mês, né? Sim, ainda esse mês. Uh... É qual? Vi que a Musa, do Globoplay, é uma comédia musical, uma comédia dramática também. É, pô, é muito legal. você faz parte de qual núcleo? Eu faço. Eu gostei disso, que eu faço do núcleo que não é o que gosto do musical. Uhum. Tipo assim, eu sou que eu sou meio contra o musical e a arte, música, que, enfim, ele tem os conflitos do personagem, que chama Nico. Sim. E, então, grande parte, porque a gente gravou, se eu não me engano, foram 26 episódios, tipo, são duas temporadas de três episódios. E meu personagem, muito tempo, não tá dançando, cantando, porque, tipo assim, eu hum, acho mó legal, legal. Mas, nossa, é mó trabalheiro, né? Eu a série a Garela... vai ser um musical, né? A série no é caso. musical, é. Exatamente, a série é musical. A gente tem pô, participações especiais, o Vitor Clay participa na série com Sim. a gente também. Tem um número muito bonito e. E rapaziada também, né, as atrizes e muitos atores vieram de, de musical, então eles têm a voz muito linda. Pô. E você também vai gravar pro Star Plus? Sim, eu tô, gravando, já gravo, tá tô gravando. gravando, tô fazendo isso no momento. Inclusive, eita porra, inclusive vim, vim meio virado, cara, que agora virou noturno e a gente grava, tipo, uns períodos de 12 e 12 horas. Então, ou vai começar de manhã e terminar a fim de tarde, ou, assim, enfim, começa da noite, ou começa de tarde e termina... Umas horas da manhã. E aí, uhum. como a gente tá numa reta final e tal, tinha umas coisas pra finalizar. E a gente tá gravando pro Star Plus, pô. É um romance muito bonitinho, assim, com um elenco muito legal também. Com quem? Pô, quem tá participando é o Sérgio Malheiros, a, a Bruna Marquezine, uhum. chama Amor da Minha Vida, a Sofia Abrão, que são com quem, na real, eu mais contraceno. Eu contraceno muito com a, com a Sofia também. Aham. Uhum. Porque nós somos, inclusive, influencers ali na história, isso, tá ligado? E a gente vai participar de um dos projetos que é a Bia, que é, uma das, que é a protagonista, a Bruna. Sim. Tá produzindo lá. E aí, tá sendo muito legal, pô. Legal trabalhar com um elenco mais velho tal. Tem que e tal. fazer também Janeiro, influencer é mais fácil também, né? Eu, não, eu, eu tenho uma maior dificuldade. Por quê? Porque eu me sinto meio ridículo. Ai, Não, não entendi, não. Atuando. Sabe, tipo, Atual eu o influencer? É, é, eu procurando esse lugar do influencer, eu fico me achando meio. Não sei se eu me. Eu não me convenço. Você é vezes. influencer, você você é influencer. Sim, então. Então, por isso. E aí? Então sou eu? Eu faço eu? Tem uma parte sabe, de você. Tem uma parte de mim. Aí é isso que eu fico às vezes em conflito, tipo assim, porque aí às vezes eu acho que tá uma muito parte eu, só que aí às vezes tem gente que tá achando uma maravilha. Aí eu fico meio assim, é meio é meio conf... mano, muitos conflitos quando a gente tá ah, atuando. deveria ser mais fácil, né? Você não acha? Você não sabe fazer uma publi. Sou bom. Sabe? Sou bom de publi. Óbvio, faz várias. Sou bom de publi. Então. Sou bom de publi. É isso. E como que é, tipo, fazer Global Play Star Plus não dá conflito ali não? Ah, não, porque a gente, pô, a gente nunca fechou o contrato com um streaming ou de exclusividade. Você não fecha exclusividade. Não, eu não fecho ainda. Talvez um dia chegar um contratinho bem, oh. bem feito lá. Pô. <laughs> então você a não tem exclusividade né? com a Globo? Não, não, nunca, nunca tivemos. É durante o período da obra, né, que a gente hum. tá gravando. Então, dependendo, não tem como você estar. Tá... Uh, gravando duas coisas ao mesmo tempo. Dependendo também tem como você começar a preparar, mas não tem como estar tá trampando tal, porque eles precisam de prioridade tua, exclusividade. Tipo assim, ah, eu preciso de você tal dia, eu preciso de você tal dia. Com o SBT você não tem mais. Não, não e com o SBT foi por obra também. Nunca, nunca ah, nunca foi contrato? Não, não sei mais. Nossa, será que você mas não tá exigindo demais, tinha... não? Exigindo demais? Exigindo de menos. Porque é. quem tem contrato com a casa fica recebendo até sem fazer nada. Ah, é? É, tá do casa, vai receber as coisas, não é assim, tropa? Olha é, lá. tem uma reclamação que você tem a fazer, né? Eu, no não, caso. mas eu tô de boa, porque eu não gosto de ficar preso, não. Eu gosto de passear para lá, passear para cá, conhecer produtoras diferentes. Porque é legal, por exemplo, dos streamings, é que uhum. são as plataformas digitais, e trabalhando com produtoras e, tipo, pô, times nacionais. Então, você consegue, tipo, é isso, fiz três trabalhos no, no último ano, quatro agora com isso que a gente tá gravando. Pô, eu passei por três equipes diferentes, conheci um monte de diretor diferente, produtoras diferentes, sabe? Que tipo, umas produtoras que fazem umas você coisas. Vai circulando. Você vai circulando. pô, e no mercado você vai, sabe, conhecendo pessoas, trabalhando, porque é isso, as pessoas, o diretor, o roteirista, o cara que tá por trás da história, o produtor, ele te vê no seu trabalho atuando, ele vê, tipo, e óbvio que você. Os caras passam um relatório também de como tá sendo trabalhar com você, né? Como se você também tem uma educação, você é um bom colega de trabalho, então, pô, trabalhar é o melhor bagulho e rola muita coisa disso, tá ligado? Você é vê importante. problema com quem confunde ator com um influenciador? Você Como vê, assim? vê, um problema nisso? Como porque tipo, você tá sempre presente na ah, gente, é. Não, não vejo problema. Você não Não, porque eu não, não sou agora muito é o ator, tão... Não, eu não tenho... vejo seu tom. Oi? <risos> <risos> não eu digo. Pô, não, porque assim é isso, pra muitas pessoas é uma coisa do Instagram. Tipo assim, é isso, uhum. Tem gente que vem falar e quer, quer ai, ah, sou fã, gosto muito. Sim, e é né? só, tipo assim, te sigo muito no Instagram. Aí vem uma outra e fala assim: amo a novelinha que você faz. Aí vem uma outra, tá, tal, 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 Você arrasou no Twitter. Aí você não fala. É, não, não, pô, não. É, é só, só assim. Às assim, as vezes faz isso assim. só. Assim, é né? assim, assim, Não. E, que, e ator que. e influenciador que vira ator? Olha, eu não vejo problema nenhum. Eu acho. Ah, mas você já mudou seu tom de voz para falar sobre isso? <laughs> não, eu não vejo problema nenhum em ninguém querer se tornar ator, tipo ninguém, ninguém. É. Mas eu acho que todo mundo pô, exige um preparo também, né? Eu tenho que ser, tem que ser bem justo, eu acho, um acerto assim para não também tomar lugar de pessoas que poderiam estar trabalhando com isso, que trabalham com isso, etc. Tals. Ah, mas você não acha que se a pessoa virou ator ou atriz é porque ela é influenciadora, engaja, hoje em dia é isso. E as não, pessoas tem que ace acho. A saber aceitar. Eu acho. Mas eu acho que tem que existir esse lugar. Mas também o um lugar importante de um ator. Tipo, algum outro personagem e tal. Eu não acho que às vezes as pessoas têm que tomar um... Sei lá, like... Entendeu? O, o, o lugar do influencer trabalhando como influencer, eu, lá eu acho legal. Mas não tomar, às vezes, o lugar de... De um protagonista numa série de que, seja, que não seja sobre influencer ou que não tenha essa comunicação. Eu acho. Hoje em dia você canta. A não ser que a pessoa seja preparada, na real, porque é só sobre isso. Porque normalmente, quando as pessoas vêm, não é que elas, tipo, já vêm com, né, com uma coisa já ah, vindo do teatro e tal. Ou às vezes até vem por isso uhum. que vem. Mas, tipo assim, pessoas que às vezes vêm despreparadas e vão começar, tipo assim, com a primeira coisa e tal, porque isso também exige muito trabalho de pessoa, de preparação, sabe? Eu acho que é só um trabalho a mais. Ah, sim. É isso. Você faz tanta coisa, é modelo, é ator e canta, mas ultimamente você não canta, né? Mais. Não. Você parou? Olha, parei. Eu come... Assim, eu comecei a cantar primeiro porque eu, porque eu gosto de cantar, eu gosto de cantar, eu vivo cantarolando por aí. Uh, mas com 13 anos lá nessa história de SBT, eu tinha tipo trilha sonora, porque era também meio musical a novela, como todas as novelas do SBT, Infante Juvenil pá. Então, pô, isso cria uma conta no Spotify, cria uma coisa, porque vai lá, a, a, a trilha da novela vai cair, vai, precisava ter esse, esse, esse lugar. A gente criou aí meu tio, que é o Pedro Lucas, Pedro Lucas uhum. Restart, e con que continua produzindo música, que também é meu empresário, falou: Gui, você canta e tal, né? você não quer fazer música, quer que a gente acompanha umas músicas e tal, para lançar, porque com a novela tem tudo a ver, você pode fazer show, etc. Eu achava legal, porque eu gostava de cantar, Porque não? Mas era uma outra coisa, sabe? Era uma coisa totalmente pô, infantil. Nunca foi e era foi coisa. sonho. Não, não. Nunca foi. Mas eu gosto de música e tenho vontade de, tipo assim, um dia parar e tipo, dar uma atenção pra música, me aprimorar, tipo, aprender a tocar alguns instrumentos ou a produzir. Ter essa noção, porque eu gosto de música muito. Tipo assim, uhum. música me move o dia todo, mano. Ando de fone pra cima para pra baixo. Eu viajo com música, eu choro, com música, eu durmo, com música, eu malho, com música, eu vivo, faço tudo. Eu vejo uhum. paisagem. Então, eu tenho vontade de aprender a criar, né? Como uma, uma forma mas de. Mas não arte. é uma vontade de só ter uma banda, ficar correndo, não. tipo, não, eu dois ia... anos com um turnê. Não, eu ia achar massa, se pai, que não é um sonho, tipo, nunca tive isso dentro de mim, mas é óbvio que deve ser uma massa. Se você tem o talento, você tem o ímpeto de fazer, pô. Você porra. não ganhava muito dinheiro, então, com música, né? Não, nunca. Com música? Ah, nunca? nunca. Ah, não, show, né? Ah, a, gente, a gente fez muito show, não. Eu fiz muito show a época da novela, né? Porque, como TV é aberta, a gente tem um alcance, todo do Brasil todinho. Sim. Então, tinha muito show, assim. E aí tiravam dinheiro com isso, mas que também não era aquelas coisas, não. Ah, tá. Você prefere o que, então? É, ser modelo ou ser ator? Não, ser se é ator. O que, que, que é ser? É que eu ser modelo. Eu sou. Lá, você né? não é modelo? Sim, eu, já, eu já posei, né? É isso, posei? Posei pra revista, posei pra uma coisa. Mas é que eu não vim de modelo, né? Não sei se eu levo essa de modelo. Ué, você tá nesse É um elogio que... pra mim. Por isso falar isso falar, tipo assim, ah, você é bonito. Não, eu foi acho. eu que fiz. <laughs> Escrevi, não. Não, não, é que a gente acha, mas... acha né? Vê muita foto. Mas... Porque hoje em não, dia, mas... o modelo se resume muito ao Instagram também, né? Então, pode ser. Mas é porque é isso eu que conheço os modelo, modelo. Ah, modelo de verdade? É, modelo de verdade. Quem? Porque... Ah, a é muito amiga aí. E é muito amigo. A GK, por exemplo. Não, a GK não é modelo. Pô. Ah, ela é modelo? Não é modelo. Ela veio aqui, ela falou que era modelo. Ela falou que era modelo. Uhum. Então é modelo. <laughs> Mas o modelo. Virou é modelo. que. Não, então, eu sou... Não, eu sou modelo. Então, Pô, pra você não seria mais fácil se você cantasse? Já que sua família tem vários cantores? É mais fácil se parceria. Tipo, jogar um sertanejinho, né? Tipo assim, super seria, eu acho. Não, acho não, certeza, daria para fazer acontecer. Mas é isso, também não tem muita brisa. De, de sertanejo, de cantar sertanejo, eu amo ouvir sertanejo, inclusive. Você ouve muito sertanejo? Pô, sim, Marília Mendonça é minha artista nacional. Acho que ainda é minha artista nacional favorita. Sim. Foi então, e é isso, cresci muito tempo também na fazenda, indo lá visitar meu pai de férias, então sempre foram momentos, memórias boas com sertanejo. Sim, sim. Então gosto muito, mas aí para cantar não. E eu acho bonito, gosto de cantar, mas não sei por que é isso. Também como músico, Acho que tem que ser uma coisa autêntica tua, tá ligado? Não tanto um produto ou algo que vai dar certo. Porque é isso, podia jogar no bagulho que ia dar certo. Não, mas ninguém tá pedindo também pra você ser cantor, não. Não, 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 não mesmo. Não? Não. Não estão pedindo? Ah, as, cara. As minhas fãs pedem. Ah, elas pedem? Ah, porque elas gostam. Tipo assim, aí tudo que eu tenho lançado elas ouvem até hoje. Ah, não. Elas bocadinhas. são muito fofas. Mas aí eu explico pra elas porque não dá pra fazer as tanta coisa direito. E a gente Sim. tenta fazer as coisas da melhor forma possível, né? Agora você é empresário, né? Você virou sócio de uma marca de roupas. Aham. Uhum. Uhum. <laughs> Virei. Uhum. Vou te falar. Chama Filadélfia, pô. É uma marca que é de um... Né, foi criada por um amigo meu, Rafa Sanches. Uhum. O Rafa, ele é, ele é artista, pô. Ele pinta quadros, faz também umas artes plásticas e acho que chique, Ele nossa. é chique, o Rafa é Chique. é chique, ele teve a ideia da Filadélfia. Que o que, que é? Uma marca, tipo assim, de slow fashion, um pouco mais de qualidade, de durabilidade e diminuir um pouco o consumo, tá ligado? Tem tudo a ver com Consumo uma... de quê? De roupa. Tipo você. uma peça que dura mais, então você diminui o consumo. Não é aquela ah, loja sim, que você tem sim. aquele giro extremo de peça, porque você tá lançando uma mesma peça com uma. Com um é que bagulho a gente é vender para diminuir o consumo? É que é, é um. Pois, exatamente, é um, é um outro tipo de investimento, é um Sim. outro tipo de proposta, mas que também, tipo, se sustenta e que também pode ser sólido. E, na real, é só um consumo um pouco mais consciente, tá ligado? De fashion, assim. Uh, e são roupas atemporais, né? Tipo, a gente, como que foi criada? No começo tinha só a, li a linha de essentials, que são as peças, tipo, básicas que a gente tem. Nós temos muitas linhas de basics que estão, tipo, assim, para sempre no site. Inclusive, desde 2018, quando ele começou a marca... É, muitos modelos se manteram, porque é isso. Foram os primeiros modelos que eles fizeram, tal, de roupas básicas, e que o público que a Filadélfia tem, um público muito fiel lá, gosta, então sempre disponíveis no site. Inclusive, pô, te mandar umas coisas que tem umas coisas mais legais. pode mandar, claro. E é bom porque é coisa pro dia a dia total, né? Porque e é uma marca minimalista que assim, a gente Sim. não tem logos, a gente não tem. Ótimo pra apresentar nada. um programa, né? É bom pra caramba. E a gente, pô, tudo, tudo, é conforto demais, mano. E de onde vem esse é interesse marca... pela moda? Meu interesse pela, pela moda? Olha, pra ser bem sincero, eu sempre soube reconhecer alguém que tava se vestindo legal, por exemplo. Hum. Sempre consegui fazer, pô, ó, que maluco descolado. Sei Sim. lá. Eu não sei porquê isso, eu tenho referências, eu como Gen Z, tenho umas referências às vezes de videogame ou de desenho, de anime. Gen Z? Gen Z. Ah, tá. O é. Gen Z eu não conheço, não. É, geração Z, né? Ah, sei. Quem nasceu ah, lá tá. depois, quem nasceu agora. Aham, uh -huh, sei, Acabou sei. De lembrei já. É, então pô, referência de gente descolada, tal. Então eu sempre pude falar, pô, isso aí tá descolado, tal. Tipo assim, sempre me espelhei em pessoas, em estilos, Sim. em atitudes, sabe? Pessoas com atitude. E aí, quando eu comecei a trabalhar como ator e ter, por exemplo, uma exposição em mídia, comecei a trabalhar na novela, ser reconhecido, assim, bom. Então as pessoas agora me vêm, quero me vestir de uma maneira que eu sempre esteja achando que eu tô legal, tal. E aí eu comecei a me interessar, a entender, a escalar. Pô, pra ser bem sincero, eu, essa viradinha de. A virada de chave mesmo foi depois, realmente um entendimento. Mas quando eu comecei a tomar cuidado e prestar atenção, eu tinha uns 14 anos, eu acho, 15. Que eu comecei a realmente entender uns bagulho cafona, comecei a julgar os outros que estavam usando coisa cafona. Hum. Eu acho que é só assim pra você começar a pensar melhor no que você tá julgando. Um né? Né? Pra você não fazer então, igual. Pra tipo, não conhecer. fazer igual, né? Tô vendo, como vou repetir o erro. Sim. Então, entender essas coisas, entender às vezes o que tá rolando no momento, por exemplo, quando eu era novinho mesmo, o Justin Bieber sempre foi um cara descolado. E me... sempre não, aquela época do cabelinho pro lado ele não era tão descolado, Sim. mas era um ícone. Inclusive eu tinha o cabelinho igual o dele tals, porque mano, é um cara que é irado, tal. Uhum. E aí a partir daí eu comecei a ter interesse em moda, conhecer as pessoas, o Jaden Smith, né, que tem o bagulho lá do Karate Kid com o Justin Bieber, eu lembro que fez a conexão, foi o primeiro menino, por exemplo, que eu vi usando uma saia, tá ligado? Uma coisa num tapete vermelho super irado, um, uma roupa muito. Quem? O Jaden Smith, tá ligado? Sei. Que é o filho do Will. Não sei, te... sei, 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 o cara... eu sei, sei. O cara... Não, Kara Kikid. K. Ele mesmo. Karate aí... Kid. Sim, eu entendi. E aí, desde então, eu comecei a observar, aí, mano. Entender que assim, pô, se o cara é confiante, o cara é o cara, né? Assim, Sim. O cara é o cara. Ele não tá nem um pouco feio, moleque, tá estiloso lá, lá, geral, mó mídio, cara, e muito interessante. E aí, depois um pouco mais ela eu comecei a entender que é isso, é uma forma de expressar, né, mano? É a arte um pouco, eu acho. Ah, aí você e... falou com quem que queria mudar, assim, seu estilo, seu jeito de se vestir? Comigo mesmo, hein? Não é, mas você não, não foi eu... você que foi comprar roupa? Sim, sempre. Ah, e aí... foi? Foi. Quando mais Consegui novo. Você desenhou. Assim, não, nunca. Não. Quando mais novo, pô, eu que comecei a, a, a ir procurar roupa. Aí, ah, graças a Deus, na real. Graças a Deus, eu ando de skate. Esqueci isso, faz parte da minha trajetória com o fashion. Fashion e skate, então, uma coisa. Fashion, skate? Fashion e, e o skate ah, andam cara. lado a lado, tá ligado? Uh, e então. As minhas referências também de moleque descolado sempre foram numa pista de skate. Então, realmente, uns moleques assim, desde uns, uns um pouco mais velhos do que eu até uns moleque realmente mais velho, andando de skate, quebrando tudo, com os boot tirados, com umas calças largas, uh, com camisetas, enfim, na época, sabe, umas coisas super oversized, os bonezinhos. É skate boy, né, o nome da tendência, né? É. É. É que hoje em dia é meio a né? Isso, se for assim. Não, botar. sim, é. Mas era isso. Tipo, na a, época Na época, falando, na época é. é. é claro. e, e, tipo, as referências do skate são bem legais, assim, com fashion, os caimentos. E aí eu me encontrei um pouco ali, hum. e aí, a partir dali eu fui entender grife, e aí fui começar a entender, tipo. O mundo fashion e não só tipo as marcas que enfim eu via no shopping, sabe? Tipo, entender as coisas, enfim, designers do mundo todo. Instagram também na né? internet ajuda muito a Sim. você consumir esse conteúdo e graças a Deus é muito fácil. É mais um internet ali. até, e, não, né? Internet, a tipo, faz, né? Muito. Eu descubro muita marca, eu descobri muita coisa tipo na internet, pessoas. Uh, referências fashion ou, ou designers para poder acompanhar, seguir. E aí, a partir disso, você cria seu próprio estilo, sabe? Tipo, você sabe o que comunica, o que você quer comunicar, a maneira que você se sente confortável, o que você tá achando que você vai arrasar, o que você tá achando que não. É, mas eu queria saber, na verdade, até você ir pra semana de moda de Paris, ah, né? Tipo, tá a vontade bom. de uhum. querer ser algo até lá, entendeu? Aí, em algum como momento, é um foi? pouco mais velho, como que foi? Uh, eu tinha 16 anos. E eu, eu, tinha uma, eu tinha stylish, assim, eu tinha uma pessoa que era stylish, mas porque é isso, precisava vir num programa, como aqui, uhum. e aí eu tinha minhas roupas em casa, as coisas que eu gostava de me vestir, mas aí, vamos pegar um look mais especial, tal, então a stylish podia produzir alguma coisa legal, então comecei a trabalhar com o stylish, então foi aí que eu também tive alguma coisa de uma guia, uma pessoa que estava me ajudando. Mas aí logo, com 16 anos, eu, eu mudei de stylish, e eu e a Jade, na né, época isso, a gente conheceu juntos, que ele também é stylist da Jade, ficou uhum. minha namorada querida. E, e a gente chegou nele porque ele trabalhava com ele também e ele falou assim pô vamos então trabalhar fazer um pacote aí famílias amigos tal é produzir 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 uns você conteúdos e começar ou... a comunicar o fashion no meu Instagram porque para trabalhar nisso você tem que comunicar saca não é assim tipo ah você tem um tantinho de seguidor aí uma marca fashion uma marca de fora vai olhar só e falar assim, vem, se você não comunica, sim, é, sim. A, a fashion não comunica, lifestyle, etc. Então, a partir disso, tipo, com os 16 anos eu comecei a criar uma comunicação um pouco mais fashion. Como que você comunicou? Pô, começou é Uma na... foto ou outra? Não, foto, vídeo, pô. Desde sim. que foram inventar de tacar vídeo lá no Instagram, Reels, aquela coisa. É, tipo, a gente entrega então nessa plataforma. A gente entrega dessa forma, a gente fazia. A gente faz é, fotinho de look, a gente dá uma preparadinha lá. E que na real hoje. Muito espontâneo, porque eu, eu gosto de sair bem vestido por todos os lugares. Porque antes e... era só a TV, né, assim, que você tinha pra entregar um look, por exemplo, né. Quando você começou assim, né? Você atuou? Ah, né? é, tipo, ah, é, não, lógico, era tipo uma coisa tipo você uma pré-estreia. Né? Que era mais. É um evento. É né? uma pré-estreia, principalmente pra longa, né? Tipo, na época que eu era mais novinha. É muito engraçado, tem uns registros fofos meus quando eu era pequenininho, nessas coisas. Mas eu fazia uns looks. Minha mãe que me vestia essa época, era bem engraçadinho. Eu ia só de Brooksfield, que é a maior marca de Mauricinho, assim. Eu muito... Sério? Eu ia todo mundo Ah, Maricete. eu adoro, acho tão. Acho eu... super chique, né? Essa marca. Ah, é? É legal. É. Eu. eu, eu, eu... Eu gostava quando eu era criança, sei lá. Aí depois ah, muita gente... gente gosta. Mas tem coisa que eu acho que a gente pega um pouquinho de trauma, né? Tipo o quê? Tipo a Brooksfield. Ah, é? É porque minha mãe me vestia, eu brigo, tipo, meio que sempre era, porque eu meio que aceitava, mas era sempre, sempre, sempre. Aí quando eu entendi que agora eu me visto? Sim. Assim... <laughs> Sabe, agora Você se empoderou disso, né? É uma forma de empoderamento. Aí eu não vou mais usar a Brooksfield. E até hoje não voltei lá. Né? Ela te vestiu até que idade? Até, até esse momento, até meus 12, 11 anos, 12, meus primeiros três trabalhos que foi isso, antes do SBT, eu participei de um curta e de dois longos, aí entrei no SBT, aí a partir do SBT que eu comecei a me vestir. Mas a Semana de Moda de, de Paris, Paris você também. foi assim, porque você quis ir para Paris? E a gente, pô, acabou construindo todo, desde os meus 16 anos, a gente tem agora o quê? 16 21. Então foi pensado dias. desde 16 anos, né? Já para isso. Você então com 16 anos já não, sabia para isso. Não, né? não. Pô, já imaginava. Eu tenho, sempre tive vontade, né? Depois uhum. que eu comecei, inclusive, a acompanhar, um dia vamos estar lá. Mas também um dia era um sonho muito longe, assim, né? Pô, há cinco anos atrás mesmo. E, e hoje em dia, nós, enfim, com os trabalhos que fazemos hoje em dia, a gente conhece a galera da Dior aqui e os representantes né, dessas marcas, das grifes uh, no Brasil. E a gente, pô, no início do ano fez, tivemos um almoço, uma reunião tals para falar sobre coisas, falar sobre projetos, é, é revistas, é editoriais para fazer. E eles falaram da semana de moda, que ia ser um desfile muito interessante do Kim Jones, Cinco anos dele como diretor criativo da Dior, e eu acho muito irado o trabalho Nossa, dele. Nossa, muita gente, né? É. Para trabalhar, né, com isso. Ah, é. É cansativo, né? Pô, o mundo fashion, eu juro pra você, é, de verdade. O fashion mesmo assim de desfile, de, de produção, de modelo, é o mais caótico que tem, né? Porque o problema é, é falar, né? É conversar, eu acho. <laughs> né? Toda hora. <laughs> né? Toda hora uma conversa, né? É, Com é... alguém na hora do almoço. Mano, é caótico lá o bagulho. Tipo assim. É o mais caótico. Por quê? É conversar Porra, mesmo. Mas é... Não, porque, tipo assim, quando você tá nisso do desfile, do fashion week, você vai lá, imagina esses, os modelos. Tipo sei. assim, pega a semana. Então, sei lá, pega a de hora. Vai desfilar aqui. Em Você algo... já começou com a Dior, né? No caso. Foi. Uhum. Eu amei. Muito obrigado. Dior. Pega a Dior aqui. Uhum. Então, eles têm o grande dia do desfile, etc. Só que antes, os cara prepara um monte de coisa, né? Vai trazer, então, pô, eu, fui, fui, eu vim do Brasil, eles me trouxeram do Brasil, traz gente do mundo todo, traz os K-pop, eles traz os atores espanhóis, traz a tropinha toda lá. Então, tipo assim, trabalha várias coisas. Então, eu, a gente mesmo fez uma capa de uma revista lá, no, na Galeri, Galeria Lafayette, que chama Galeria Lafayette? Sim, sim. Lá. A gente fez umas fotos lá, então tem produção fui pra de, roupa. de moda também. Então, e, não, e você não achou tipo assim muito bi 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 ba não tem trânsito, tipo trânsito, não sai do lugar. Tipo assim, gente, eu fiquei, eu fiquei 30 minutos parado no carro, é. parado, parado. Ah, e aí é? isso te deixa maluco. Uhum. Não, fica maluco. E aí isso assim, durante ah, a semana de moda. Mas não tem trânsito. E, mas mano, pior do que tudo, e aí eu e aí que eu fico de cara, porque eu já reclamo Sim. tanto aqui na minha cidade, reclamo tanto. Que lá eu consegui, mano, reclamar mais. E o, o bom é que dá pra xingar um pouquinho, que a é gente fica resmungando. Resmungada pra resmungar, Sim. né? Porque eles não vão entender muito. Mas eu achei muito caótico isso, cara. E as modelos, tipo, é isso: sai de um desfile vai pro outro. Tipo, eu tenho uns, um, uns amigos que, tipo, desfilam e tal. E é muito isso: você vai de um desfile pro outro e tal, e não come, aí vai, bota uma roupa e roupa de desfile. Às vezes, por exemplo, pode estar tá apertado, ou foi usada, tipo, num, num outro editorial. É que então, às vezes, passa a roupa vezes a roupa tá convite, fedida, né? por exemplo. Eita. Porque tipo é isso: a roupa foi usada, e é isso: precisa fazer muita coisa, às vezes, com uma coleção, com algum um bagulho. Então a marca tá lá. E precisa passar, pô, vai, o menino vai desfilar aqui e depois vai fazer uma capa de revista ali, tal, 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 tal. Vai saber qual modelo que tá cheirosinho, qual que não tá, Mas a é, quem arte que é sua. isso, sabia, você fez sabia, teatro. Sabia, por isso, teatro. sim, por isso que eu fiquei de OK. <risos> <risos> Porque eu tava muito absurdo, eu só falei assim. Ah. É isso. É e isso. o caos faz parte, né? Da arte. Assim, é lindo. O set de filmagem muitas vezes é um caos, assim. Sim. Você vê coisa não andando para frente, você vê, tipo, coisa dando errado o tempo inteiro, mas é sobre dar a mão, stick together, né? No bagulho Sim. e fazer acontecer. Não tem que pagar o cara. Você extra tem pra tempo todo assim mundo. De fazer uma amizade? Ah, tem. É. Ah, eu, eu, eu prezo por esses momentinhos assim. Tem vezes que, beleza, pode ficar muito apertado de trabalho quando é uma rotina de viagem principalmente que você vai atarefado com alguma marca alguma coisa mas eu gosto de sair para comer conhecer uns lugarzinhos ou ver brasileiros ou amigos também que eu tenho que estão por lá que a gente dá uma voltinha vai tomar um gueriguere né fazer mas um assim é aí. só você quando você sai do carro já tem um monte de fotógrafo querendo tirar foto ou vocês vão para um lugar, lugar lugar qualquer lá de Paris e aparece não eu vejo muita foto em rua né sim não a boa é que é o seguinte tipo assim Normalmente, os desfiles, eles têm vários níveis de convidados. Tem pessoas que já estão trabalhando com a marca há um tempo e tal. Então, assim, eles avisam assessorias. Por exemplo, uhum. ah, tal pessoa que está chegando é essa aqui. Então, tem um assessoria tá muito bom, né, nesse caso. Tem, a gente, tem que a ter, gente, se tem, não tiver tem também. Tem que ter. A gente teve agora, a gente tava com o PR lá, de, de lá, o Nath, o queridaço. E é isso, ele é a pessoa que faz todos esses approaches para na hora que você chega, as pessoas sabem quem é, não ficar aquela coisa hum... de 100 pessoas bem vestidas ao redor de uma faixa, uhum. e sabe nome, nome, não, tipo assim, se você tá com alguém realmente tipo, é mais fácil esses acessos e normalmente as marcas sabem que você está indo. Então no meu caso, é isso, como eles estão avisados, eles produziram alguma roupa Sim. ou a gente tá tendo algum outro tipo de troca com a marca, eles recebem a gente, tipo, fala para os fotógrafos aqui, ó, por favor, fotografa ele que eles usam as fotos depois ou a gente usa ah, as fotos é depois. Sim, eu pensei que se eu chegava lá. Não depende, e, tipo... se você é muito famoso você chega e você começa Já a tirar com você? Cara lá fora não, ah, no da Dior rolou um pouco mais porque assim na Dior ali tava Pô, tava uma fila muito grande, né? ela tava de óculos escuros. Qualquer pessoa que saísse do carro ia <risos> <risos> nem que não conheça. Depois, porque tava saindo só a ali, só coisa linda saindo. E você é remunerado para assistir algum desfile? Ora, ou você vai só pelo. Não, depende. Tem, tem marcas, tem desfiles que são, que são remunerados, ou que, enfim, eles te convidam com uma proposta de trabalho. Mas eu, como, pô, aprecio de verdade os desfiles, eu gosto de ir, tipo, em marcas que eu gosto, marcas que eu acho que a gente pode criar algum tipo de relação. Uh, e que eu tenho curiosidade realmente de ver as pessoas trabalhando, conhecer a designer, conhecer as pessoas por trás. Porque realmente é dessas pessoas que eu fico fã, tá ligado? Uhum. Então, aconteceu, por exemplo, a gente fez uma marca lá que foi paga, uma marca coreana, System Studios, muito legal, inclusive. Ah, você se vestiu de coreano? Não, doida. É. É Tô <laughs> É que ah, a marca não, você é coreana. Nunca, de coreano, não? nunca. Ah. Não, não nunca. <laughs> Mas a marca é coreana muito descolada os caras ainda. E aí eu conheci o Brodinho lá, o coreano, ele tava vestido de coreano. E aí trombei com ele lá, foi da hora pra caramba, mano. E recebi dinheiro, foi muito bom. Eles pagam bem? Pagam. E eu ainda fiz um preço mal camarada. É? Sim. E eu pra desfilar, você já desfilou lá fora também? Não, nunca desfilei. Eu desfilei duas vezes. Foi no, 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 no último Fashion Week que eu participei. Hum, que foi pra Missy e pra Another Place mas uhum. nunca desfilei pra fora e nunca tinha desfilado também, foi bem legal, pô porque sempre achei legal desfilar e tipo, uhum. entender, que isso conheço, tem uns amigos que desfilam, então troca essa ideia, né, como é, pá e eu achava, pô, um negócio que se pá, eu gostaria de tipo, brisar, sabe, de tentar fazer essa coisa, sim. pá, dar postura, entender, ter essa consciência corporal que eles têm de ritmo, de tempo essa elegância que pessoas conseguem transparecer na passarela, tá ligado? Sim, sim ou atitude, que seja, enfim, a proposta. Então, é muito legal, achei. E eu gosto do de desfile, porque normalmente tem uma trilha, né? E as trilhas, pô, desde trilha que de eu tenho. A trilha sonora? do desfile, é a trilha sonora do desfile. Uh -huh. E aí normalmente são umas trilhas muito legais também. Assim, uma coisa meio eletrônica, meio doidona. Sim. Ou, por exemplo, na Missy, teve um remix de, de forró, tipo de forró, tá ligado? De. Uh -huh. Como que era? Quem que. Da Joelma, não teve? Pô, tô com você. Cara... levou forró pra lá, né? Oi, quem? Não foi você? Não, nada, ah, não? nada. Iron, Iron, Iron é o cara do Forró, né? Ah, sim. Que é o designer. E foi a primeira vez, foi muito gostoso, uma vibe assim, e é, e é satisfatório, porque é muito rápido assim. Então é uma coisa, que até como um exercício, porque é óbvio que a gente fica nervosaço, tá ligado? Sim, fica claro, nervoso. Sempre. Até quando, principalmente quando é isso, eu então, nunca fiz isso. Essas pessoas aqui, dá pra ver, os caras tá chilling, né? Só que é sobre confiança um pouco, assim, tá seguro no que você tá fazendo, você sabe o que você tá fazendo, tá, então não tem por que ficar nervoso. Uhum. E na hora que vai, é, mano, um segundo, porque você não olha para ninguém. Sim. Então você não tem essa perspectiva de ah, olha onde eu estou passando, tipo, tô aqui ainda, eu tô na você metade. Não olha. Você olha reto, né? Tipo, você, você marca algum ponto para olhar, mano, olha com postura e, tipo, realmente, de alguma forma, eu acho que foi isso que eu tentei fazer, de alguma forma soft, de alguma forma natural, dar uma mecanizada em alguma coisa, deixar automatizar o um movimento aula? natural. Ou não, você viu a fazer Pode ser bem elas? sincero, aula, aula não. Eu só, tipo, depois pesquisei, perguntei pros meus amigos. E aí, dei uma desfilada e meu amigo falou, pô, é isso aí. Só, sei lá, bota o ombro mais pra trás, respira. Respirar, <laughs> Tava, né? tipo, É, sabe? E aí, foi. Sei. Mas você não tem eu tempo… Eu achei legal. Mas você tem tempo de curtir, de sair, né, lá? Ou você nem… na semana de moda, assim… Pô, eu tive, né? Que é isso? É que a semana de moda em São Paulo eu tenho, porque é na minha cidade. Dessa última vez você Mas teve, eu então, tive, okay? cara, porque tava acontecendo tudo. Eu achei meio caótica a cidade também, porque essa semana tava acontecendo tudo. A parada é gay rolou, na mesma semana desse tipo de todo esse caos já do Fashion Week. Que a parada LGBT. É, a parada LGBT. <laughs> Exatamente, é ela mesma. Isso. A parada LGBT. E, e tava, tava rolando isso um dia, então, tipo assim, pô, todas as duas paradas, a galera em festa mesmo, então foi. Foi bem massa. Inclusive, a gente deu uma volta esse dia. A gente foi sair para jantar. E também tava tendo festa da de la Musique. Que Aonde? É, festa de la Musique. Sei. Que é tipo festa da música. Eu traduzo as coisas meio assim lá na França. Sim, de la Musique, sim. Que é um carnaval deles. Que é um dia do ano que todos os bares, a partir das seis, todo mundo que tem música ou a galera sai na rua, um monte de jovinho, assim, hum. com caixa de som, tal, tá, Tocando pau na música e bebendo Um monte de gringo embriagado E a gente acabou saindo esse dia também Foi bem divertido, assim tipo, Nossa, você não para lá Pô, é que eu, eu fico assim, eu fico cansado Eu falo assim, mano, quero dormir, quero dormir Aí, ah, vamos comer? Vamos Aí dez pra comer Aí, ah, acho que eu vou tomar uma tacinha de vinho Aí eu, não, uma tacinha também Que uma tacinha? eu não consigo nunca um É um, pouco, é um vinho, tomar uhum, uma tacinha Uma tacinha, duas, três de vinho Aí do nada tô lá e hora de do fazer a música aí e eu ouvindo, tipo, não tava vendo só ouvindo eu falei mano esse lugar que tá rolando tá pocando. e eu tava com meu tio com o Pelu com a Jess que, que é pocando só para pocano é estralando é muito alto assim tava alto pocano e a gente virou uma rua e do nada tava tendo tipo uma festa gigante na rua na esquina assim e a gente ficou lá um tempo trocou ideia com os gringos foi interessante. Ah, então você nem vê muito as coisas que estão acontecendo no Brasil, né? É um momento que você se desliga até, né? Quando tá lá. Quando tá fora, no caso. Dentro desse ah, caos, né? Que, Paris, no que é Paris, um que No caso, um pouco. E eu gostaria, inclusive, de poder me desconectar ao máximo. Mas como a gente tava indo também a trabalho, um pouco não, né? A gente tem que acompanhar aqui. A gente tem, pô... Lá eram cinco horas à frente. Então tem que ficar programando, tipo... Ah, poxa, a gente tem a equipe daqui. Então fica trocando ideia com a equipe daqui. É você que posta, e a não? Gente... Não, a gente tem uma... Não, dependendo do posto. Quando é foto, normalmente, mas às vezes quando é Reels, umas coisas mais uhum. assim, ou publicidade a galera que sobe. Uh, mas enfim, a gente tem que ficar gravando, porque lá mesmo a gente gravou algumas coisas de Reels também, que a gente levou um filmmaker, então tinha que ah, editar e ficar provando uhum. vídeo. E essas coisas eu fico meio. Cansado. Ainda mais esse ano, então, que você... aí que você teve que ficar ligado no Brasil, né? É. Brasil? O que você estava fazendo quando estavam polemizando uma foto sua de Cropped? Você lembra? O que eu tava fazendo? Como que foi a sua reação? Não hum. tive reação nenhuma, né? Não tem reação pra esboçar, porque na real eu ri. É, né? Eu ri. <laughs> eu lembrei agora que eu li tudo e eu fiquei sem reação. Eu li e mano. Aí eu fui ligar pro meu tio. Aí na hora que eu falei o que eu acabei de ler, aí eu comecei a rir muito, tá ligado? Sim. Porque eu achei uma doideira. Como a galera polemiza o, o Cropped, né? Foi o, a primeira o... vez que você usou? Não, cara, não, não, e só não. Tipo assim, já usei Nem Korp, primeira vez que você postou foto? Não também, tipo não. E já falaram inclusive, tipo, outras vezes já foi tipo meio, meio que pauta assim de que ai, ah, é ridículo, que nossa, é, é, falar <laughs> sobre orientação sexual a partir disso Sim. ou de identidade de gênero a partir de roupa, tá ligado? E, só que sempre tem, só que dessa vez, né, teve toda uma repercussão maior porque veio um boçal falar muito, né? E de uma maneira, pô, escrotíssima. Então, assim, foi um bagulho que Deixar passar assim não dava, tá ligado? Sim. Principalmente quando era um, um ataque de alguma forma a mim. E eu tenho um canal tão grande, que são minhas redes, que é a minha voz, para poder comunicar um bagulho. Ai, foi e... um saco, né? Cara, foi, foi um, Eu acho é um saco o, o buzz e a quantidade de tempo que isso, sabe, fica rendendo, Mas de verdade, poder demais. dar. Poder fazer o que a gente fez lá e, tipo, se conectar com aquelas casas e aqueles portais que a gente também divulgou nos stories. E poder, pô, escrever um textinho legal ali, tá ligado? Foi você que escreveu? Fui eu, fui eu, mas não eu sozinho, tá ligado? Tipo, uhum. Porque é isso, não tenho a capacidade de fazer um texto. Acho que, acho que tão bem colocado. Eu sou muito informal nas minhas palavras. Não ainda. precisa se diminuir assim também, calma. Não, é o que eu acho. Mas a gente. Eu fiz com o meu tio, pô. Meu tio, que também é um cara muito inteligente, né? Meu empresário. Você é super inteligente, não estudava na escola, mas você é inteligente. Não, mas eu sou, eu sou. Mas a gente fez junto, pô. A gente se ligou e, e a gente começou a escrever e tal. Pensamos o que, que a gente queria comunicar, na real, porque foi muito mais isso do que a escrita. Uhum. É pensar que maneira que a gente queria, tipo, falar, sabe? Se era, se era abrir um canal com essas pessoas, ou se era falar para todos, ou se era meio que. falar meio que de. De uma forma irônica, tanto que sabe, era uma coisa estúpida que ele estava Que virou uma estavam... coisa séria, acabou virando que acabou uma coisa vir... séria. Que acabou virando uma coisa séria e gostei que, na real, fez esse rumo que tomou, tá ligado? Porque eu acho que é a melhor forma. Vai até dar um tempo agora de usar cropped, né? Vai. Mas, pior que nada, eu tava de cropped hoje, é que eu gostei dessa camiseta. Mas eu tava de cropped antes de vir. Não um cropped, é roupa, roupa um pouco mais curta. O que eu tenho feito é cortar. É que aquilo era um cropped. Aquilo era um cropped. Não, era um cropped. Mas eu tenho cortado muito a camisa também. Porque, enfim, hum. eu tenho utilizado mais cintos como acessórios e as calças mais baixas também. Uhum. Então eu tenho cortado um pouco da camiseta. É uma coisa que muito... Não sei muito... se você sabe que o cropped vem de Chama cortar. né Não sabia, não? Não. Vem disso. Irado. Entendeu? Então o que você faz é cortar. Cropped. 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 cropped ah, foi o que eu falei. Que Chique. Eu falei. <laughs> Chique, croped Cropped é cortado no passado. Não é, não? É. Não é. é assim quando tem não um é. ED, é, é cortado, né? no caso, gente. Não é, não. É. É tá inventando. Não tô inventando. Tá inventando. Eu, fui, eu, moro, eu, eu morei fora, eu sei como é que é. Que tá eu tava fazendo intercâmbio. Ah, tudo bem. Não, toda vez que coloca ED no final, é, é passado. Sim, mas sabe que tem umas exceções, né? É muito difícil. É tipo cortado, entendeu? Tipo cut. Tipo, mas não é. É tipo, mas não é. Ah, foda-se também. É. é como quando você cropa a imagem. O que, que você está fazendo? Cropando. Cropando é o quê? Cortando. Ajustando. E o cropped com o ED no final era é passado, entendeu? Em inglês. Em inglês, óbvio. Isso. Ah, não, a lógica tá boa pra caralho. Não é isso, gente. A lógica tá boa pra caralho. Muito bem. Mas é o que é. Mas é o cropped. Essa assim. coisa de cortar, né? Que aí a rapaziada fica, fica apontando esses dedos, assim. É extremamente desnecessário e... E cansa um pouco também a Imagina Vitar que... tá como que tá. Cansa cansada. mais de todo mundo. Ela tá, deve estar tá cansada. Deve estar tá muito cansada. Se isso já te cansou. Entende? É. Ainda é mais agora é. que você vai virar um ícone mas, mas LGBT. Ela é. mas ela é uma por toda forte, essa representatividade é de um cropped. Forte. vai fazer show em casas LGBTs super famosas. É sobre Entendeu? isso Entendeu? Vai lançar sua carreira musical. <laughs> com uma Pô. grande alegoria, assim, é. na parada, sabe? É tudo uma estratégia, eu, é. eu conto. Você começou a atuar bem cedo, né? Desde os sete anos. E daí você, na pandemia, é, resolveu estudar. Foi... Moda, né? Na pandemia que você resolveu estudar. Na pandemia. É, porque eu tava... Me formei no colégio. E aí, a começar a pandemia, eu sabia que ia ficar nesse momento, tipo, sem, sem trampo, provavelmente, hum. por conta da pandemia. E eu falei, então vou fazer uma faculdade, igual todas as pessoas, né? Não. E eu tenho não, igual todas as pessoas que tipo assim, que estavam se formando ali comigo, meus amigos, uh -huh. tipo, ah, as tá. pessoas que estavam indo fazer a faculdade. E eu falei, vou fazer, Deu, O que que eu quero fazer? Eu acho falei, a única coisa que me interessava realmente era de moda, que era uma coisa tipo assim, que é isso que eu gostaria de aprender, que tinha um curso para exercer a, a função e trabalhar com isso no futuro. Ou cinema, eu pensei em fazer também, mas também descobri que tem uma parte... Que é, é, que é bem difícil. Não, e que total. tem uma parte, tipo, teórica de história muito grande. Eu não sei se você sabe. É, a parte teórica tem que pular, tem que cortar, sabe? De... Tem que pedir pra alguém fazer Sim. essa parte. Porque vai, a história vai. do cinema, ninguém é. merece, né? Mas você sabe que atuar pra cinema é bem diferente de atuar pra TV, né? Sei. Qual não, a é a diferença? Qual que é? Fala você. O quê? Fala você. Sim. Qual que é a diferença? Você não sabe qual que é a diferença? é? Não, tem uma coisa de que, que os movimentos pra, pra cinema não são os mesmos da TV, né? Que você tem que. Com se movimento. movimentar mais devagar, né? É mais minimalista, porque a tela é maior. Não, acho que tá inventando de não. novo. Gente, eu tudo tô inventando você. Não, não, porque eu não acho que nada, que nada né? Não, Caraca. Porque é nunca me limitaram o movimento, porque eu tava gravando uma novela, assim. Ou porque, hum. tipo, você já é, fez cinema? Uma, uma coisa... já. Eu já fiz cinema, então eu sei o que eu, eu tô falando. Já. Ah, fiz o quê? Meu pé de laranja lima, eu, ah. fiz, é... eu já fiz também. Como que é? Olha lá, ela canta ali. Então Você eu Já af... fiz tudo por um popstar, já fiz fala sério, mãe. Eu já, eu, eu, como que é entrar numa roubada? Mas enfim. E nunca falaram Vai. pra você. Menos. Segura a onda. É. Segura a onda no bracinho. <risos> Segura <risos> a onda na Cara, não, é uma questão de. De, de, de acertos ali, câmeras, lentes, né? Eu acho que tudo pode acontecer. E a novela foge também um pouco do estúdio, né? Muita novela gravada em cidade cenográfica e que aí acaba aparecendo um pouco com o é cinema. que o cinema é mais introspec introspectivo, tipo, o Alto da Compadecida. Eu vou fazer agora, né? A nova versão. Você vai ser quem? Eu vou fazer a primeira, a primeira parte, assim. E você vai ser quem? O Da Compadecida? O Alto da Compadecida. Você vai ser o Alto da Compadecida? Não, você é a Compadecida, tipo. Ah, a menina lá, entendeu? Tipo, a Fernanda Montenegro. Ia a Thaís <laughs> falar. Eu vi que ia fazer a Fernanda Montenegro lá, e dá hora, velho. Né? Porra! A Thaís vai… Você é louco! Não, a Thaís é. vai fazer a segunda fase, eu vou fazer a, a primeira parte do, do alto. Iranda, entendeu? Irado, porra. Você é louco. Só progresso. O quê? Só progresso. Não é, e tem muito disso. Enfim, ah, eu não vou ficar também uh, te ensinando sim. tudo, sabe? É. Eu continuar lá falando, ó… É, porque, até porque a gente tem que falar da sua carreira, não da minha. Tá, enfim. Era só para falar isso, só do cinema. Sim, mas é diferente. A forma de, a forma de trabalhar é diferente, o ritmo é diferente. É isso. Tem, tem muito mais problema, eu acho, por exemplo, gravando cinema do que novela. Problemas técnicos, digo, porque é uma equipe que é isso, são locações, às vezes, você enfrenta problemas de estar tá gravando uma externa, ter chuva ou não. Uh, como quando você grava numa emissora, tem tudo de muito fácil acesso. Então são quatro câmeras, você dentro de um estúdio, coisa que normalmente no cinema. Não é assim, né? As câmeras são reduzidas. São. Mas, normalmente grava com duas, máximo três. Com investimento depende legal. Depende do filme também. Exato, é, né? é, depende é. do de investimento. Mas no o cinema tem esse, tipo... esse ritmo assim, que é isso. São quatro câmeras decu, é, decupando aqui, filho. Aqui e aqui. Se o diretor tá afiado e os caras tá afiados, assim, você novela é assim, grava uma cena três. E atrás decorar da outra. o texto mais rápido também, né? E aí você fica com a cabeça toda assim. De mas aí texto. você tinha. É, você estava fazendo faculdade de quê? De modo. De, de modo eu dropei. Porque qual que foi? Eu comecei. Você o quê? Eu saí, eu dropei. Sei, sei, larguei. sei. O que, que aconteceu? Foi na pandemia, né? Como a gente disse ali. E aí é online, brother. Online. E desculpa, bem eu online. que não fazia nada lá. <laughs> Imagina em casa. Sei. E, e o pior é que eu sinto também, eu sempre. Tive uma dificuldadezinha, que é meio pessoal, porque eu poderia resolver essa dificuldade, com o computador. E aí, tudo lá, PowerPoint, fazer coisa, entrar em, em portal, em site do, da faculdade, e pegar a matéria que a professora bota numa aba, e esse sisteminha assim, às vezes, sempre dá uns belezinhos, e eu começo a ficar muito mal. É e-mail, é e professor. É aí professor, né? manda coisa por e-mail. Na escola era muito mais ainda, eu notava a tarefa, perguntava para um amiguinho. E aí, eu fiz, tipo assim, um mês eu tava fazendo, deu uhum. muito rápido não deixaram nem eu trancar falaram que vão fingir que eu nem passei por lá ficou um mês só é, porque ia começar um trabalho em grupo e aí eu aí já é o problema, aí eu tava né? no grupo e aí eu já vi assim bom eu vou acabar com o trabalho dos amiguinhos e eu, eu vou sair antes de atrapalhar eles aí eu falei, ó ah, então trabalho tchau é, sim fui... mas eu, eu tenho te um... bem preguiçoso na verdade mas foi eu tava meio preguiçoso porque na pandemia eu fiquei pre, é, preguiçoso eu namorava também por minha mãe queria para o interior lá onde o sinal era ruim ia ficar lutando com a internet para fazer a faculdade e aí não foi beleza então vamos dar esse tempo ao tempo tal tá? viver com a minha família aqui mais próximo e fica com a sua família mais próximo da sua família. Pô, foi bom esse tempo de pandemia pra caramba? foi É Isso, eu marco a minha mãe, meu padrasto e meu irmãozinho mais novo. E, né, e foi muito bom, pô. Uhum. A, meu, meu tio também, a família geral, por parte de mãe de São Paulo, ficou bem unida, porque é isso. A gente tem uma casa no interior, em Piracá, é onde a gente, pô, desde pequenininho todo mundo vai lá. Minha avó, quando era mais nova. E lá é ótimo, cara. Então a gente ficou bastante tempo lá. E muita natureza, né? Afastada de, de todo o caos. Que tava essa cidade. Sim, sim. Gente, agora a gente já vai já pra terceira parte do programa, né? Esse programa tá sendo gravado tá Foi gente? a segunda já? Já que eu cortei muita coisa. Tá bom. <laughs> é que você falou que não gosta de música, é. né? Assim... Eu imaginei que você ia fazer isso. foi falei assim, ela não é tontinha. O que Quem é tontinha? Falei, ela não é nem um pouco tontinha. Não. Porque quando eu vi, eu falei assim, pô, mas ela vai falar primeiro da música, eu logo vou falar, não, não faço música, eu não gosto. Aí depois Não, é tínio... porque eu não gosto de diminuir ninguém na profissão que faz, sabe? Vá fé. <laughs> <laughs> então, essa parte da música realmente, então, realmente... Eu tô voltando pra manter uhum. o nível do programa, que tá, tipo, um absurdo agora, Você cheio não... de gente comentando aqui. Entendeu? Uhum. Então é isso. Agora a gente vai entrar num assunto mais pessoal, sabe? Vida pessoal. Por isso que é mais pessoal. Vida pessoal e sonhos. É assim que tá de... é escrito o roteiro. Tá. Vida pessoal e sonhos. sonhos. Como que tá seu coraçãozinho agora? Meu coraçãozinho tá bem. Eu, ah, sou, é? eu, eu tô há um tempo solteiro já? Não, de saúde mesmo. Ah. Tá bem, hein, pô. Nunca tive nada, eu acho. Ah, no não, coração, eu respiro. Um aeróbico, tá correndo. É, não. Tá malhando, exercitando. Não, ah. mas não corro. Eu devia fazer porque é, eu precisava fazer. Eu, eu, eu não consigo jogar uma bolinha de sete minutos. Nossa senhora, não consigo, já não fico. consegue correr <laughs> sete minutos? Não. não. Não Não. Nossa. E o coraçãozinho? Ah, tá. Esse aí ele tá bem. Ele tá, ele eu sou meio carentinho assim. Quando eu encontro alguém que eu que, tipo assim, eu acho legal, eu falo assim: sim. Ah, ele já quero", sabe, pra mim. Então, ele tá sempre nessa busquinha aí de, de gente, alguém para se aproximar, mas ele não não tá dando muita confiança, não tá. Ah, não. E nem tão dando muito também. Ele não também. tá tendo muito tempo pra beijar. Tá tendo sim. Ah, tá tendo tempo? Meu coração tá tendo. É também, né? Você não perde uma festinha, né? Sempre uma foto em festa. Eu não parece fico. que trabalha. <laughs> adoro galera, uhum. que eu posso fazer isso da galera. Ninguém pede não para ficar te pedindo foto. Ninguém fica te pedindo foto. Fica. Tipo. E aí, como que é? Ué, eu escolhi essa vida para mim. O que, que eu posso fazer? Aí e, e tipo e é da hora, porque se você é legal, a troca é legal. Uma coisa, a pessoa só vem tipo <laughs> assim. A pessoa só vem, tipo, tira uma foto e tal, tal, fica só automático. Mas às vezes você vê, tipo, rolê, as pessoas às vezes estão bêbadas. Então, ao invés de, tipo assim, eu só achar, ai, que chato que ele tá bêbado, eu vou lá e dou uma cutucada nele, tá ligado? Eu troco Sim. uma ideia, eu dou uma zoada nele. Eu falo, ah, então vem logo aqui, já dou um puxão nele. Você não anda com segurança? Não, eu ando cheio de, de amigos. Que fazem sua segurança. Eu não me sinto em perigo, sabia? Eu, eu me sinto. Uhum. Um, eu, tipo, ah, pô, por exemplo, em rolê, assim, em São Paulo, não. Porque normalmente eu. Acho que num lugar assessorado Não vou ler um lugar que eu me tô sentindo confortável. Acho que de tá. Em paz. O Christian Figueiredo e teve nunca... aqui há duas semanas atrás. Ele veio com segurança, acredita? Ué. É que. Ele não, é não quero ele, falar ele mal, é não. Pai. Só tô te falando. Ah, sim. É por isso, caralho. <laughs> Ser pai, né? É, porque ele é pai, aí é foda. Imagina. Qualquer coisa acontece. O Gaio ia ficar em choque lá. Azul. Sim. Você evita muito postar sua vida íntima na internet, né? Que dá muito o que falar também, né? É melhor evitar. Ah, né? tem uns assuntos que eu evito. É, é, eu evito. Mas não parece. Não, né? Toda hora Porque sai alguma toda coisa? Hora, né? Por que. É. Agora me explica uma coisa. Por que, que sai tanta coisa Na, nas páginas? Se Sim. você, tipo, eu um tenho... que é um odiado de amigos, que não, tipo, fica à sua volta, numa balada, entendeu? E sempre sai uma foto, alguma coisinha. Então, o que. Saía foto, coisa de balada, essas coisas, quando eu não tava, eu tava meio foda-se, né? Tipo assim, quando eu terminei meu relacionamento, confesso, meu último relacionamento, eu fiquei meio assim, ah, beleza, curti uma vida aqui de solteiro, etc e tals. E essa coisa, na real, do, de página de fofoque, a maneira que hoje em dia essas informações são replicadas uhum. e, tipo, idêntico, e fica, tipo, bombardeando e floodando o timeline dos outros, tipo, pelo menos não era assim há dois anos atrás, eu juro que não era. É uma coisa que eu fico de cara, porque, tipo. Aí é isso, tá numa festa curtindo uma coisa, saía. Eu não realmente não me importava, eu tava numa festa, posso beijar quem eu quiser lá, ué. Tá liga, quem me quiser, quer dizer. Então não me importava com isso. Não, Só que, quiser, por exemplo, também. hoje em dia, sei lá, qualquer sai uma matéria sobre o cropped, ou sai uma matéria sobre uma barba, ou sobre alguém que, ai, tá ficando com alguém, ou os caras vão lá e apontam nome de, de X pessoa, ou o João Guilherme foi visto fazendo XYZ. Só que aí sai muito, mano. E sai no mesmo por todos os portais, o mesmo bagulho, todo mundo replica e uns bagulho na hora. E isso, tipo assim, fica muito cansativo, é muito doido. E, e muita coisa vira é. notícia que não é notícia. É porque, assim, como a pessoa, eu acho que eles entendem que as pessoas acompanham, que as pessoas sabem quem é. Ah, é, é, aquelas, é. é aquelas notícias mais, mais. Uma notícia pop, é uma notícia meio. Não é notícia. É tipo, ah, o o não tá de barba. E elogiaram ele. Ah, é isso você gosta. Não, eu acho legal isso uhum. mas tipo mas isso não é notícia né isso é notícia ah é né você quer ir pra é, você não, vai no Instagram é pra quê pra eu... ver da tena, não né não eu vou no Instagram pra ver foto de gente ver roupa eu gosto de ver umas fotos bonitas um conceitinho ali no Instagram uma ah. atriz ali aqui que atriz? várias eu gosto de atriz tenho queda por atriz você tem queda por atrizes? geralmente é. elas são inteligentes sim sim e é legal trocar com gente inteligente só isso? É. Não, isso eu é, acho que é um dos principais <laughs> motivos. Tipo, é isso que faz. Geralmente tipo, assim, são as meninas da hora, as meninas que entendem essa, essa preza, assim, essa troca e tal. E no de ficar... Instagram. Não, na vida real também. Aham. Que eu acabo encontrando no Instagram, Ou na televisão, né? Ah, mas pessoalmente é um saco, né? Vamos combinar. Não, pessoalmente que é bom. Ah, você é do pessoalmente? Ah, prefiro. Prefiro o do pessoalmente. Ficar falando muito, eu sou muito ruim de ficar enchendo, tipo, falando e, e alimentando, tipo, alimentando ah. assim, sabe? Tipo, pô, quando nós trombar, nós tromba. E aí nós vai. A gente pode até marcar de se encontrar, mas quando nós encontrar, eu fico trocando muita mensagenzinha, assim, não. Você não, não sei é que, que eu gosto da escrita, no né? caso. Não, eu gosto da pessoa. Tipo, se eu estiver gostando da pessoa, eu, eu dou a devida atenção. Será que não pessoas pessoas é que você deixa a faculdade por conta da escrita que você não domina direito? Um ponto aí. Acredita que eu nunca fui boa em redação, menino? Mas eu sou bom de, de é, conversa fiada. Então, na redação, eu tacava, tacava texto lá, botava umas palavras bonitas, umas coisas e eu, e eu formei. Você já deve estar tá cansado, né, de falar, né? Falar do quê? Daqui. Não sei se você sabe, você tá falando, tá conversando. Não, eu tô com umas. Tem água aí? Não, não tem, já vai terminar. Ah, tá. <laughs> Essa é a deixa para terminar, passou entendeu? Passou uma hora e meia? Não, passou uma não. hora e menos que você cortou a, a parte da minha carreira musical. Falida. Passou uma hora e cinco agora, mas é também porque né, o programa tá sendo gravado, não vai ter as perguntinhas do chat, ah. do nosso chat tóxico, ah. que adora mandar pergunta indiscreta. Nossa, que bom! <laughs> entendeu? Tá a, Hoje... galerinha pega a, pe... a galerinha nossa, A nossa, hum. Galerinha que ainda que gosta desse humor aqui, teu aqui, ó. Ah, você não gosta do meu humor? Tá aqui por quê, então? Gosto… achei. Olha eu aqui. Tá diminuindo o pessoal aqui. que tá assistindo? Não, mas é aqueles que, que tem um humor brabo ali pra lançar é a esse humor... de filho É, você da falou, puta. esse seu humor aqui. É. Eu adoro, por isso que eu vim aqui. Sim, muita gente quer vir aqui, tá? É? Eu Sim, sei. é. Quem vem depois tá de mim? Tá super requisitado. <laughs> Quem vem depois de mim? Pablo Vittar. Chique. Ela, Ela que não vem. Ainda? Não. Chique. Tem agenda também, né? Nossa, é que difícil. saco, né? Chato, né? Já fica a divulgação aí, inclusive, gente, que Pablo Vittar vai estar tá aqui semana que vem, tá? Eu amo ela. Sim. Lógico. Então vamos pro nosso bate-bola jogo rápido? Bom. Você já querendo ir embora já? Nossa, primeiro convidado que quer sair daqui rápido. Eu não quero ir você embora. Acabou você acabou de que falar de diminuindo o pessoal tá aqui, doido. que super do meu falar... humorzinho. Ei, Olha que eu fui você... até simpática, quem me conhece sabe que eu fui até simpática com você. Eu Falei pedi nada uma água, demais. você negou água. Não se nega água e boquete a ninguém, <laughs> Leque. você Eu pedi uma água, você falou, não, acabou o programa. Você é acabou que tá de falar acabando isso. já, você quer água? Não. Não Tudo tem, bem. segura um pouco, eu... não vai morrer de sede não. Eu falei pra você que eu cheguei aqui, que eu bebia é muito tá? agora que eu cheguei aqui. É verdade, você <laughs> falou. Não, mas já tá mas vamos, acabando, é coisa rápida, vamos bater essa gente. Bola aí, então. É, vamos. <risos> <risos> vamos lá, bate-bola, jogo rápido, eu vou falar uma palavra e você vai dizer o que você pensa, o que vem na sua mente. <laughs> tá, vamos lá. Nossa, é difícil, eu tenho problema com isso. Vou dar uma travadinha, bora. Vamos lá. Um sonho. Um sonho? Tem uma carreira de at... internacional, como ator, né? Uma carreira como ator internacional. Estrear um projeto internacional. Ah, você então tá mirando pra isso? Hum. É, porque eu quero ser ator pra sempre. Acho que eu quero morrer. Ator pra sempre. Atuando. Quero, pô, porque é isso. Tem papel até os 90 e poucos anos, né? Sim. De velhinho. Uau, tá compadecida. Daqui Quer a exemplo. pouco tá aí. Então eu quero fazer isso pra sempre. Então eu quero ter essa, essa carreira internacional. Uma série. Uma série? Dark. Uma que você fez, né? Ah, tá bom. de volta aos 15. Por que essa? Porque é que eu... Sei lá, que eu acho que, que eu mais gostei de fazer que dá pra vocês verem aí agora. Uma música? Uma música? Hum, Sprinter, The Central Sea. Uma atriz? Uma atriz? Hum, Sofia Brown, com quem tô trabalhando. Um ator? Reinaldo Janiquinho. Um cantor. Um cantor? O Don Tolliver? Nossa, mas falou seu pai. <laughs> é, eu pensei que eu escuto mais, né? Mas meu é aqui, né? A gente geralmente fala. Enfim, mexe é. tudo bem também. É, um, uma peça de roupa. Calça. Um artista. Um artista? O King Jones. Eu te dei uma segunda chance pra falar seu pai de novo oh caralho eu preciso falar de você também de mim é de mim podia ter falado que você era um artista aqui agora podia ter falado mas também é o que vai é passa primeiro na sua cabeça né não vamos é. nessa né, tentar esses detalhes né né então vamos lá é uma ex uma ex a minha mais recente a Jade ficou nossa, vocês não para né, de falar? Nossa, que consistência! Já <laughs> te vi duas vezes. Ela é a mais próxima, é a minha querida. A gente é próximo, a gente é amigo. Hum. Uma atual? Atualmente, sozinha. E pra fechar um serviço de stream? Ah, Netflix. Netflix. Querida, tudo um. Todo mundo gosta? Tudo né? um pra cima de você. Ah, tá, tudo um? Tudo um. Netflix é muito legal, eu amo, tem muita coisa pra assistir ali. Documentários tão bonitinhos que eles fazem com aqueles Os bichinhos. Na Globoplay? Não, filha. Our Planet, que tem na Netflix. Ah, não, eu sou mais Globoplay. Boba, Globo assim, sabe? É? Irado. É que fecha público, então. <laughs> eu gosto mais dessa. João Guilherme por João Guilherme. Quê? João Guilherme por João Guilherme. Nossa, você que não João entende Guilherme essa pergunta, com... ninguém entende. João Guilherme gente. com o João Guilherme? É. A gente tá fazendo bate-bola ainda? É. O que é o João Guilherme com o João Menino Guilherme? Menino sonhador, que quer essa carreira, é, ser consagrado como ator, entendeu? É mais isso, sobre a sua vida, o que te vem quando fala João Guilherme pro João Guilherme. O que, que é essa pessoa? Ah, tá. porra? porra, é um moleque um moleque interessado, mano, interessado em viver, interessado em arte, interessado nas pessoas. Ah, hum interessado em fazer o bem e se sentir bem também tá ligado e dessa forma a gente vai levando a vida aí uma vida pública no caso que a gente tenta cuidar da melhor forma possível e só que sempre de uma maneira leve enfim bem com a cabeça bem com o corpinho um grande prêmio é só alegria Leque o legal também é que você tem um, um posicionamento super legal sabe Obrigada. hoje nas redes sociais isso é muito importante a gente ver meninos da sua idade que são assim que são poucos nossa, quando a gente vê uma lista pra chamar as pessoas aqui, ainda mais menino, é muito difícil. Mirada. Então, isso é o mais importante. Parabéns. Eu tava brincando. <laughs> eu sabia, ela tava toda fofa. Exatamente, assim, mas a mulher ficou fofa. Assim, Tipo, tem 10 pessoas aqui. Bater a palma, eu já achei um pouco de exagero. É. Ai, muito obrigada por ter vindo, viu? Agora beba sua água, fica à vontade, tá bom? Curta muito. Obrigado. Que eu já vou embora já. Tá bom. Tá? E na semana que vem, gente, a gente vai estar tá aqui com o Pablo Vitar. Ao vivo aqui, deixando isso bem claro. Eu espero muito que vocês tenham gostado, gente. O tre... é, essa entrevista você vê depois no meu canal que vai estar tá disponível, tá bom? E na reprise também da programação da Dia TV, tá? É isso, eu espero que vocês tenham gostado. Um beijo, até a próxima segunda. Tchau! Lá vem ela, a blogueirinha, a blogueira chorarina Ela quer saber, ela quer conhecer. A blogueirinha quer ficar de frente com você. Tuta pão. <melodimensionado> Fala, gente. Tudo bem? Eu sou a Gabi Fernandes. E eu sou a Nathalie Neri. Nós apresentamos o Dia Que.